O desenvolvimento tecnológico foi o que ficou conhecido como Revolução Industrial. No Brasil, o processo de desenvolvimento tecnológico começou em 1930, no governo de Getúlio Vargas, que adotou uma política industrializante e investiu fortemente na criação da infraestrutura industrial, indústria de base e de energia, destacando-se a criação de Conselho Nacional do Petróleo, em 1938, Companhia Siderúrgica Nacional, em 1941, Companhia Vale do Rio Doce, em 1943, Companhia Hidrelétrica de São Francisco, em 1945. A tecnologia abrange diversos setores, sendo eles ciências aplicadas, arte e linguagem, tecnologia da informação, tecnologia militar e tecnologia de defesa. Tecnologia doméstica ou residencial, engenharia, tecnologia da madeira, tecnologia medicinal, tecnologia do comércio, tecnologia digital, tecnologia educacional. Quando se fala tecnologia, o Brasil se encontra em uma posição no ranking mundial tecnológico não muito agradável em comparação com outros países como Estados Unidos e Japão. Estaticamente falando, o país dobra de conhecimento tecnológico a cada 10 anos. Entretanto, há uma tendência significativa que inverte essa agora. As companhias tais como Motorola, Samsung, Nokia e IBM estabeleceram centros grandes de rádio no Brasil, começando com IBM, que tinha estabelecido um centro de pesquisa IBM no Brasil desde os anos 1970. O Brasil desenvolveu alguns núcleos tecnológicos que o mundo aprendeu a respeitar. Infelizmente, são muito respeitados no exterior que no Brasil. São exemplos os CNPS, Centro de Pesquisas da Petrobras, com um trabalho maravilhoso na produção em águas profundas e na transformação do parque de refino para atender as características do óleo e do mercado brasileiro. Durante os anos 1980, o Brasil perseguiu uma política do protecionismo na computação. As companhias e as administrações foram obrigadas a usarem o software e a ferragem brasileira, com o assunto das importações, a autorização governamental. Isso incentivou o crescimento de companhias brasileiras, mas apesar do seu desenvolvimento dos produtos como MSX, clones de consoles da Nintendo e os SOX Unix, os consumidores brasileiros de computação eram prejudicados por causa de poucas ofertas comparada aos concorrentes estrangeiros.